Bom dia, Valdomiro. Bom dia. Cheguei meio atrasado hoje, né? Beleza, chegou na hora do almoço, né? E aí, tudo jóia? Graças a Deus. Bom. Hoje o dia não está favorável pra nós, né? Por quê? Porque esse sol, rapaz. Olha o sol. Mas tá gostoso, mano. É? Uma delícia. Muito bom. É bom pra suar, né? É, ué. Tira toda a impureza. A impureza. A toxina. Zinabre. Ó, ó o pezinho dele, gente. Ei! Olha lá, o cara pedindo barro lá. Ixi, então tá. Então vai lá trabalhar aqui. Depois eu fecho o portão, vai lá. Tá bom. Bom dia, Dito. Bom dia, Ananias. Bom, estou na luta aqui. Eu vim fiscalizar a obra hoje. Opa! Eu fui contratado da prefeitura para ver o que está acontecendo aqui, porque... Está querendo embargar a obra? Esse tipo de obra aqui é muito antiquado, né? E aí eu vim ver o que está acontecendo. É. Aí a reta escavadeira vem com a concha, que pneu tá muito. Fala aí, retro. É, hoje eu tenho que trabalhar de reta escavadeira aqui, viu? É. Cadê os outros... O outro rapaz não pode vir hoje. Quem que tá aí? Mas daí tem um nosso amigo, Zé Carlos aqui, ó. É outro? Bom dia, Zé Carlos. Bom dia, Gílio. Beleza? Tudo bem? Eu pensei que era Ananias, nem olhei. Não, não. Você é aqui do bairro? Sou do lado, sou vizinho dele aqui. Ah, vizinho. Vizinho do lado aqui. Vem dar uma poxa pra aqui. Aqui vai dar um pulo, tá do outro lado já. Ah, isso aí já fez muita casa de barro. Ô, nós aqui. Zé Carlos já fez casa de barro onde? Lá em São Francisco Xavier. Jura? Eu moro lá. Chegar. Bairro do Pocinho. Do Pocinho, sei. Mas a minha terra natal é o Rio Manso. Nascido lá mesmo? Isso. Você morou nessas casas de barro aqui? Morei, fui nascido e criado nessa casa de barro. Cobertura de sapé. Aham. Uhum. Arrancou sapé também? Tiramos sapé. Depois de... Você bate esse barro vermelho, depois vem a Tabatinga. Botava a Tabatinga, né? Tabatinga, depois vem um... Mas acho que a Alexandrina não vai querer botar a Tabatinga, ela quer que fique dessa cor, que na Bahia era dessa cor, né? Natural, né? É. Aí fica legal mesmo. Beleza. Aí fica bom. Você ia falar do chão, né? O que vocês faziam no chão, Zé Carlos? No chão é o seguinte, no chão a gente... a gente colocava aquele Tabatinga, uhum. Que pra nós aqui, aquele barro branco, né? Sim. Barro branco, então a gente fazia o chão também. O chão era de Tabatinga também? Tabatinga também. Botava bosta de boi também, não? É, misturado. Misturado, né? Misturado. No chão misturava? Fazia primeiro, depois vinha com a Tabatinga branca. Legal. Né? Fazia a parte do chão e a parede, tudo uma cor só. Por que você sai de São Francisco, Zé Carlos? Aquele negócio, né? Vai... Depois eu casei também, daí já a mulher queria vir pra... A mulher queria me emprego era mais difícil também pra lá, né? Mas ela é de lá? Nós somos de lá. Ah, vocês são de lá. Somos de lá. Ah, vamos fazer uma aventura, vamos pro São José. E nessa aí então até hoje pra cá. Mas é. Aí comprou lá do lateral aqui, então tem ali em São Francisco também. Por causa de trabalho que vocês vieram então. Isso. Que é mais fácil isso, aqui, isso. Né? E estamos tocando aí. Graças a Deus. Legal. Ficou bom aqui, viu, Dito? Não caiu nada, ficou legal. Vai ficar mais melhor ainda. Vou fechar tudo aqui que vai ficar mais legalzinho. É, né? Mas tá bonito. É. Agora deixaram essa garrafa aqui, mas não deixou aberto do lado de lá, né? Não, aqui a gente vai. Ele vai cortar. Ah, vai cortar. Vai cortar, acho melhor. Daí ela fica mais.
É, aparece mais, né? Tem a função de iluminar, né? A iluminação, é. Fica mais chique. Você tá subindo no bloco aqui, né? Pra pegar altura. É. A gente é muito baixinho, ó. É. A gente meio baixo, tem que colocar alguma coisa pra subir em cima. Tá certo. Bom, deixa eu ir lá ver a baiana. E aí, Valdomiro, gostou do andamento da obra, do resultado? Eu achei legal. É. Ficou bom. Agora só, amanhã não termina. Amanhã? Amanhã não termina. Vocês três, né? Nós três, é. Cadê a Ivana? Porque não vinha hoje? Estão aí. A Ivana tá aí? Tá. E agora o seu Zé Carlos também, ele tem prática também disso aí. Aham. Uhum. Vai ser bom, ele vai trabalhar hoje com nós, amanhã também, né? Termina, se Deus quiser. Bicho, o povo adorou o vídeo do Popique. É mesmo, cara? Porque assim, muitas pessoas já viveram isso, né? Então eles olharam com saudade. Olha que bom, cara. É. Pois, tá bombando então. O vídeo tá bombando. Beleza, então. Agora eu pensei que eu ia vir pronto aqui, né, mãe? Vai demorar um pouquinho ainda. Você tá com ainda. Pressa também, né, Chico? Não, eu não tô com pressa, eu pensei que ia estar eu pronto. Eu não vejo a hora de terminar, você quer saber? É. É, quando a gente começa, né? É. O seu Zé Carlos ensinou eu um reboco? Um reboco. Ah, fala como é então. É. A terra peneirada. Aham. Uh-huh. Isso, né? Peneira ela. Peneira a terra. Aí você coloca a quantidade que você quiser. Não pode exagerar também na quantidade da bosta de vaca. Uhum. Né? Verde, bem misturadinho. Uhum. É a mesma coisa daquela receita que você falou pra mim. Eu botaria areia também. É. Pra não rachar, pra ajudar a não rachar. Mas dizendo que o esterco não racha. É? O esterco da vaca não deixa sofrer dilatação. Dizendo. Ok. Né? Então vamos fazer isso. Sabe o que você pode fazer? Você pode fazer teste. Faz assim um pedacinho e vê como fica. Daí espera secar, daí você vê qual que você escolhe. Você não, a Alexandrina, né? Porque ela vai falar assim, não, eu quero igual na minha Bahia. Deixa ela falar com ela. Passo! Legal. Pô de casa. Pô de pai. Bom dia. Bom dia. Pensei que ia encontrar uma festa lá fora. Ah, mas é que eu tô fazendo almoço. É. É, e daí eu fazendo almoço? Hoje, bom dia, Ivana. Eu tenho que... Não posso estar lá e cá. Eu tenho que ficar aqui. Aí não, eu tá, não posso estar lá e cá. Tá enchendo o saco, Alexandre. Eu sei, Fica. É o que eu mais faço. É o que eu sei fazer melhor. Tá bonita, Ivana, com esse óculos. Obrigada. Rejuvenesceu, parece. Né? É novo óculos, né? É novo. É, não lembro você de óculos. É novo. Tá parecida a Carol. O Val também falou a mesma coisa. A cara da Carol, é. Rejuvenesceu. Olá, Bertino. E aí, tudo bom? Beleza? Oi. Beleza? Não, agora é assim, né? Que tem que comentar. É assim. Alô. Tudo bom? Os joias. Ela não pode abraçar. Não pode, mas isso, só faz assim, é. Só faz o gesto. Assim, ó. Abraço, Chico. Abraço. Tô sentindo um aperto aqui. Aqui, ó, aperto. Seu abraço é bom. Valeu. Oi. Vai ter comida aqui hoje? Senão já vim só filmar e vou embora já. Então vai, né? Vai. Aqui não falta comida. Ah, então eu vou ficar. Aqui não falta comida, Chico. Opa. Então espera. Já tá até por... Tô fazendo só o arroz já, agora já vou fazer o suco. Não tem celular aqui perto? Tem, né? Deixa eu ficar de longe aqui. Tem? Aonde? Tem, tá cheio de celular aqui. Só Vixe, o que Maria, mais tem? Põe ela Ivana, lá, agora bota pra um canto pra mim. Ele ali, ó. Esse coisa aqui não pode. Pode? O quê? Pode, pode. Pode, você pode, Alexandre. Olha só. É que eu tô fazendo suco. Legal. Vou filmar o fogão enquanto você faz o suco lá. Beleza. É que eu vou fazer pra pôr. Ô Ivana, você vai entrar no bar também? Pelo menos um pouquinho. É? Ah, e depois do almoço a gente vai lá. Depois do almoço? Depois do almoço. Aquela hora que dá aquela leseira assim, né? Não, é que eu tô fazendo almoço, daí não tinha como eu fazer as duas coisas, né? Uh-huh. Fazer almoço e fazer lá o bar. Você quer que eu faça o almoço pra você? Não, já terminei, já tô terminando. Ah, agora acabou. Agora já só tô fazendo arroz já. Da outra vez o povo ficou falando... Por que que o Chico não se sujou? Ah, tá vendo, Chico? Não, não posso, cara. Como que eu vou filmar? Como que você vai filmar todo dia? Aí não pode, né, Chico? Você tá moderno, hein, espremedor? Não, sabe o que é que é? É que tirando assim ele não amarga. Ah, é? É. Mas o amargo é gostoso. Não, mas tem hora que ele amarga demais, credo. Aí eu vou bater com o hora pro nobre, daí eu tiro aqui no pano água. Opa, o hora pro nobre fica gostoso, né? E põe o hora pro nobre. Você gostou da hora pro nobre no suco de limão, hein?
É que diz que faz muito bem. Ah, é porque diz que faz bem, diz né? Diz que faz muito bem. Não então é? Eu tô colocando olha pro nobre quase tudo agora, olha. Uh-huh. Olha como tá bonito olha pro nobre. Tá, agora sim. Ó. Agora, conta como é que ficaram suas perninhas depois. Ficou doendo. Mas você sabe que foi muito bom para que com calor, as minhas pernas incham. Aí depois foi muito bom que não encheu mais. Uhum. E também doeu aquela hora, não doeu mais. Uhum. Tá vendo? Você vê por que eu falo pra você fazer exercício, Alexandre? Não é verdade? É. Você podia começar a trabalhar com Power Pique. Eu vou começar a fazer isso. Amassadora de Power Pique. De Power Pique. O Valdomiro é retro. E eu sou amassadora? É você amassadora. O povo adorou o vídeo, Alexandrina. Sério? Sim, mas ficou muito lindo. Você viu o vídeo, Ivana? Eu vi. Não ficou bonito? Ficou. Maravilhoso. Então todo mundo tá falando desse vídeo mesmo. Tava uma alegria que só, viu? Muito bom. Depois eu quero que você mostre a comida, Lê. Aham. Uh-huh. E falaram assim, mas não mostrou o povo comendo? Ah. Eles querem comer junto com a gente. É. Quer comer com os olhos. Olha, quase que eu derramei o suco, tá vendo? É porque eu tô falando com você, será? É, também, né? Fiz atenção a você, ó. Ó, então desculpa aí, eu vou cair fora. Daí, Chico. Olha o que aconteceu. Agora eu vou bater. Ok. Aqui, ó. Suco de hora pra bate, desde que não seja em mim. Não, ó. Ó, não dá certo. Eu ia tampar com a tampa da jarra. Olha aqui a comida, deixa eu ver o arroz como que tá. Ah, isso, vamos lá. Aí, ó, o arroz. Arroz do Valdomiro. Não é do Valdomiro, não. Esse não vai ficar igual do Valdomiro, não. Não vai ficar ruim. E aqui é repolho refogado. Uhum. Carne de porco. Carne de porco. E feijão. E feijão. Alê, falaram que a gente tem que fazer aquela receita lá do feijão de corda, né? Que fizemos domingo, foi? É. Domingo? É. Você tem que mostrar ela, porque realmente ela ficou gostosa, né? É, mas daí a gente tem que fazer outro dia, né? Não, é claro, outro dia. Outro dia a gente faz aquela receita. Não, lá. Nem tô falando que é hoje, não, você tá doida. Calma, calma, porque eu não aguento. Não, deixa eu ligar o negócio aqui, senão não vai dar. É isso que você veio fazer, né? É isso que eu vim fazer, só que eu faço tudo assim de vez, tá? Eu faço assim, tudo de vez. Aqui, ó. Deixa eu ver se vai precisar coar. Você quer com açúcar ou sem açúcar? Você quer com açúcar? Eu? É? Não, eu tomo sem. Se for, mas não vou tomar agora, não. Eu sei, eu vou pôr o seu então aqui. Ah, bota um copo pra mim só, sim. Vou pôr aqui, ó. Bota só um copo pro chato. Vou pôr aqui uma jarra. Oh, obrigada. Tá limpa, viu? Já lavei hoje. Sim, senhora. Essa jarra aqui era do seu filho. Ô, Ivana, você morou em casa de Power Pique, não? Não. Não, nunca? Nunca. Ah, não sei. Ah, porque a sua mãe falou que você nasceu. Ela nasceu. Até 8 meses de idade, ela ficou na casa de Power Pique. Aham. Depois que eu fui pra Vitória da Conquista. Sei. Mas ela com 8 meses de idade, ela não sabia. Não lembrava de nada, né? Não sei. Né? É. Como é que eu vou lembrar? Mas ela nasceu lá. Ainda numa tarimba ainda. Numa tarimba? Numa tarimba. Ah, não foi no chão, não? Não, foi numa tarimba. Ah. É, a tarimba era quatro forquias e com colchão de palha de banana. Ah. Ela nasceu. E quem que ajudou você? Foi a comadre Gode, que é madrinha dela, mas Deus já levou, e a minha mãe. As duas ajudaram? As duas que fizeram o quarto. Foi. Mas onde você estava morando nessa época? Eu estava morando com a minha mãe. Você ficou morando com ela? Quando eu engravidei, daí eu vim embora para casa dela. Ah, tá. Quando você estava na Dona Sinhá? Eu estava na Dona Sinhá. Aí engravidou? Aí engravidei, caí fora. Você que caiu fora ou você foi caída fora? Não, eu que quis sair, não quis ficar sair. Mais lá. É, eu não quis ficar mais lá. Mas mesmo assim, o Zé Moreira ainda deu toda assistência. Deu? Deu. Legal. Ele levava compra, levava eu no médico. Você ficou 8 meses com a sua mãe? Esse tempo todo, eu fiquei 8 meses morando lá. Era o tempo que eu acabava o resguardo e com ela, e era pequenininha. Você fez o resguardo então? Eu fiz. Quantos dias? 7. 7? 7 dias. É, não lavava a cabeça, não saía do quarto, e nem colocava ela pra, assim, pro lado de fora. Sei. 7 dias tinha que ficar. E a comida que era? Era pirão de carne, de boi. Ah, é? Era. E frango assado. E o pirão da galinha também.
E aquela meladinha de parida também? E também a meladinha de parida. Uhum. Era a pinga com arruda, losna e tomate. Que ela fazia para dar pro povo. Tomate? Tomate. É, ela fazia para dar pro povo. E você tomava, que dias que você tomava isso? Eu tomava quase todo dia, eu tomava um pouquinho. Que era para limpar tudo lá limpar, por dentro. Limpar, né? É. E o na hora do parto, eles me deram, disse que para aumentar as dor, um pouquinho de pinga com pimenta do reino, ó. Vê se pode. Para aumentar as dores. Para aumentar as dores. Ah. Me deram isso aí. Eu podia ficar bêbada e lá mesmo. É, eu acho que o álcool funcionava, né? É. Não, mas a pimenta do reino, ajuda. Como ela queima, ajuda. É. Tá. Aí eu tinha. Aí eu que eu ganhei a Ivana. Tá bom. Eu vou lá pra baixo então. Então tá bom? Tá. Na então hora tá. Que estiver pronto o almoço, você chama nós? Eu chamo. Tchau. Tá meio parado aí. Sim. Eu vou lá no Zé do Café dar uma. Porque o povo tá pedindo pra falar com ele, né? Ah, é, o povo tá pedindo. Vê se ele tá lá, mas eu tô achando que ele vai estar lá hoje. Eu não posso arrancar você daí, né? Não, eu hoje agora não, porque daqui a pouco eu vou dar almoço pros homens. Tá bom. Você tá com uma cara de cansada já agora. Não, mas eu vou agora de tarde masturbar. É? Vou. Terminar de cansado uma vez. Cansado uma vez. Não, e é bom pro corpinho, né? Até já, até já. É, Chico. Acho que eu dei sorte, seu Zé tá aí. Olha, ele tá plantando ainda, gente. Oh, beleza. O que será que ele tá lidando lá? Bom dia, seu Zé! Bom dia! O senhor tá trabalhando nesse sol, seu Zé? Oi? O senhor tá trabalhando nesse sol? Tô fazendo um... Chiqueiro? Beleza aqui que vai vir umas bananas aí. Ah, banana? É. Tudo bom com o senhor? Bom dia. Bom dia. Vim ver se o senhor tá vivo depois da pandemia, né? Como é que o senhor lidou com a pandemia? Eu lidei conversando com Deus toda hora e ela tá passando por cima de mim e eu lá vou levando. Legal. Muito bem. Eu tinha certeza, porque o senhor é uma pessoa positiva, de bem com a vida, né? Sou de bem com a vida, é. Graças a Deus. Que é isso aí, seu Zé, isso que você está fazendo? Isso aqui eu estou embutindo isso aqui, é. Porque vem um pessoal aí para poder ver essas bananas aí. Ah. E é de laticínio, né? Sei. De companhia. E aí eu lá ia para a cidade agora. O senhor vai para a cidade? Aí eu vou. Eu vou mais tarde, se o senhor quiser carona, daqui umas 2 horas. Ah, não, eu tenho que ir agora. Você tem que ir agora? Tem que ir agora. Eu vou só dar uma mãozinha pra fazer umas caixas de comida pra mim aqui. Ah, tá bom. E aí eu vou sair. Então tá bom. Tá joia. Manda um abraço pros seus fãs aí. Um beijo. O povo, né? O povão tá gostando da... O povo gostou muito do senhor. É. E o senhor ficou devendo pra mim aquela história que o senhor falou, que ia contar. Lembra? Que o senhor ia ver uns detalhes que faltavam ainda. Lembra? Lembra. Eu não esqueci. Eu não sei se o senhor esqueceu. O senhor quer contar aquela história ainda? Não tem prazo, Chico. Tá bom. Oh, tá bom. Oh, olha, eu tava caminhando aí uma oração de terra com um porco. Uhum. Né? Já treinei uma leitura muito bem treinada, ela tá ensinando os outros. Aração de terra com porco? É coisa do princípio do mundo, né, Chico? Caramba! Pra arar terra conforme era arado e antes de entrar os bois, né? Uhum. É. Hoje eu vejo o cara reclamar, hoje tem que pôr adubo, que até não tinha. Mas não virava terra de baixo para cima e deixava o suco embaixo, né? E eu, o brasileiro tem que falar que lá, falar que mudou o jeito, porque agora o trator vem e vira terra de baixo para cima. Uhum. E o suco vai para baixo. E aí tem que pôr adubo mesmo. Porque o bom tá lá embaixo. O bom tá lá embaixo. É, e aí bota o ruim para cima. Não é verdade? Eu já ouvi gente arar com galinha.
ele cerca a galinha e a galinha vai ciscando e vai ficando naquele pedaço ali, eles vão dando verdura ali. Mas a ração de terra é bem diferente. Com porco, como que é? Faz o porco puxar o arado, não? Não, não. Ele mete o focinho e vai arando a terra. Ele ara a terra. É, eu boto um carrinho de terra aí e um de esterco, marro uma leitoa perto, ela mistura tudo pra mim. Que legal, gostei disso aí. E é o vivo, vai ser o vivo, né? Sim. E eu vou estar arando a terra com leitão, com 10, 15 porcas. Mas tem que cercar o lugar? Não. Não? Eu marro elas. Amarrado? Eu marro elas. Amarra pra perna? Oi? Amarra pra perna? Não, pro pescoço. Pro pescoço mesmo? É. Caramba. Mas o senhor que inventou isso aí? Não é eu que inventei, o que existiu. E antes de eu nascer, eu vim acompanhando. Aham, vou observando, né? É. Vamos lá, Chico. Tá bom. Bebendo um guarda d'água comigo. Vamos lá. Ô, Cido, vou ajudar as categorias mesmo, viu? Então eles perguntam pra gente. Pergunta? Nossa! Mas tem pouca gente assistindo também, né? Tem muita gente assistindo. Muita, sim, como? Muita, sei lá, 100 mil pessoas. Um estádio de futebol inteiro. É muita gente que assiste. 100 mil pessoas? É bastante, é muita gente. É. Mas eles gostaram da matéria, será? Eles gostaram do senhor, seu Zé. Oi. Porque o senhor é uma pessoa. Imagina, quem que com 90 e tantos anos trabalha do jeito que o senhor trabalha? Me fale. Eu entrei 90 dia 2 de julho. Então. Parabéns. 90 dia 2 de julho. Com 90 anos, quem que trabalha com a disposição que o senhor tem? Tem muito jovem, com a metade da sua idade, que já está derrubado aí. Não é? É. E nós estamos em pé, né? É, e além do senhor trabalhar, o senhor tem alegria. No que, quando o senhor fala com alegria, com disposição. Alegria, com alegria, com respeito, né? E a coisa, o respeito cabe em todo lugar do mundo, né? O senhor tem uma atitude positiva diante da vida. Tem, isso, né? Isso é bonito. Aqui, isso tudo foi arado com porco. Isso foi arado com porco? Foi arado. Agora virou um mato de manga. Não, agora eu tô arando ali para não poder plantar feijão. Ah, o senhor já arou com porco, então, né? Já. Eu tô, isso aqui é tudo arado, isso aqui é tudo era as porcas que fez. Mas olha, eu acho que essa técnica é boa, viu? Oi? Eu acho que ela é muito boa, essa ideia sua. Não é, eu tenho coisa para suprir sem procurar outra pessoa que eu vou fazendo. Vou fazendo na minha ideia, que eu não durmo, né? Eu não durmo, então eu tenho que trabalhar na cabeça, né? Aqui, ó. A prova tá aqui, Chico. Eu botei essa leitura aqui ontem. E ela vai futucando. Vai. Essa leitoa tá fazendo fez 120 dias ontem. Uhum. Aí o serviço dela aqui de ontem, ó. Aqui não tem enxada no meio, não. E é, então, e ela capina também, né? Ela ara e capina. Ah, se eu boto. Olha só. Vem cá, filho. Que legal. Vem cá, vem na água. Vem na água, vem. Ô, seu Zé, mas ela tá. Agora tá muito sol, acho que é por isso. Não, que ela tá. Ela deixa na água, aqui eu vou pôr água pra ela aqui. Ah, você vai. Isso aqui tudo ela que fez? Oi? Ela que fez? É. Entra na água e rola aí, rola aí. Então, seu Zé, ela fez isso em quantos dias? Aqui? Ontem, fui ontem de manhã. Ontem de manhã, gente? Ontem de manhã. Isso aqui tem o quê? 100 metros quadrados, mais ou menos? 200 metros quadrados. 200 metros quadrados. Aqui, ó. Esse pedaço aqui. Gente, a terra tá fofa. Eu vou pôr ela aqui, ó. Vou passar ela pra cá, ó. Sim, você vai botar pro lado de lá. Aqui não, aqui não tá arado. Aí não tá. Aí esse pedaço tá. Não, então ela arou 100 metros. Ela arou 100 metros. 100 metros. Aqui, ó. Olha o outro. Olha o lugar que ela trabalha. Ali, embaixo da jabuticaba. Ali em torno de um carro aqui, ó. Aqui tá tudo arado aqui, ó. Tudo revirado, ó. Nossa, seu Zé, é uma boa, hein, um porquinho, hein? Oi? E ela come o mato, se alimenta. Come o mato, alimenta, cata a minhoca, que é a saúde dela. É, e ara a terra pro senhor. E ara a terra pro senhor. Plantar. O que que o senhor vai plantar nessa terrinha aqui? Aqui eu vou fazer feijão. Feijão. Ó, jabuticaba, que linda que tá, gente. Esse aqui, mais o quê? Mais um mês ela dá? 15, não, 15 dias. Não, agora dá pra comer já. Oi? Mês de novembro, agora dá pra comer. Então, daqui um mês. Nós estamos em outubro. Muito legal, seu Zé. Maravilhoso. Ó, mas então o senhor já mostrou o negócio, né? É isso aí. A aração com porco é isso. Não tem mais mistério.
Não tem mistério, né? É, tem que deixar a aguinha e uma sombra pro porco, coitado. Não, a água deixo. É. Essa água ali eu vou trocar a aguinha mesmo. Aham. Quer dizer que ela vai lá embaixo, come. Aham. Uhum. Deixa eu fazer alguma artezinha com ela aqui. Deixa eu ver. Deita aí, deita ele, deita. Ah, ela deita? Deita, deixa eu passar. Ah, ela obedece o senhor. Que bacana, seu Zé. Agora você vira, vou ter que passar do outro lado. Vira pro passar do lado, vai. Ô seu Zé, uma porca dessa, o senhor não tem coragem de matar, não, né? Nem matar e nem vender. Nem matar e nem vender. Matriz. O senhor tomou amor nela. É, é assim, né? Tomou amor, não pode matar, não. Fica caro, né? Fica caro porque... Não, mas ela tá ajudando o senhor também, né? É. Agora vira esse lado aqui, mulher, passar esse lado, viu? Ah. E você vai botar ela pra criar, não? Vou. Vai. Vou escolher mais outra semana com 16 bicos. Uhum. Essa é novinha, mas eu vou escolher ela e pô. Vou ver se eu faço ao menos 10 porcas. Se eu for gravar, tudo bem. Se não for. Ô seu Zé, quando tem mais bico, ela dá mais leitão? Dá mais leitão. Ah, olha só. A de 14 dá 12, 13, 14. De 16? Tem 14 bicos. Uhum. É porca pra 12 leitão. Que legal. É porque ela dá conforme o que ela pode amamentar, né? É. Que interessante. Eu não sabia isso não, nunca criei porco. Ela carrega a marmita dela na boca. Carrega a marmita. Olha lá ela fuçando. Ela carrega a marmita na boca, tio. Eu boto a marmita de comida aqui. Vem aqui, viatura, vem aqui, viatura. Viatura, vem aqui. Ela tem nome? Viatura. Viatura? Porque ela corre. Aí já deitou de novo. Já deitou. Não precisa deitar não, tio. Mas seu Zé, agora não é hora de trabalhar. Agora é hora de descansar com esse calor. Levanta. O senhor que é muito corajoso. Oi? O senhor que é muito corajoso. Trabalhar no sol. Eu trabalhei todo dia no sol. Não faz mal mesmo, não. Eu boto a toalha molhada na cacunda. Vê, Chico, tá vendo? Eu boto a mamita dela aqui. Eu boto a mamita dela aqui. E a corrente só vem até aqui. Aí eu coloco a mamita e ela fica esforçando para pegar a mamita, mas não chega no focinho dela. Hã? Aí quando eu boto a mamita perto do focinho dela, ela pega a marmita, carrega um daqui naquele tambor lá. Ah, mas o senhor faz isso pra quê? Pra tentar ela? Não, é pra agitar o... Se for... Ah, pra mexer o chão? Não, se eu for... É gravar... Ah. E os caras veem a capacidade minha e da criação. Entendi. Entendeu como é que é? Levanta. Aí deita. Nossa, olha que gostoso. Agora, eu já vi gente criar porco, seu Zé, que nem se fosse cachorro. Bota pra dentro de casa. Fica querendo, igual cachorro. Você já viu? Essa aqui fica também. Essa aí tá com cara, né? Tá. Tá querendo ser cachorro. É. Viatura, vem aqui. Mas aí se eu deixar ela aí agora, na sombra? Não, ela vem de lá. E entra aqui. Ela vai sozinha e vem sozinha. Vem, viatura. Mas ela estava almoçando, o senhor tirou ela? Não, ela já almoçou cedo. Não, almoçando que eu digo, ela estava fuçando, estava achando coisa boa. Ah, estava achando de comer ali. Ela achando de comer, é isso aí. Viatura. Oh, não. Então, um quilo de batatinha cozida todo dia para ela. Ah! Batatinha cozida, gordura, sal. E a batata que o senhor dá é da cidade ou é, não é plantada sua, não, né? Não. Ah, olha aqui. Ela toma uns 20 banhos por dia. Ah, mas se eu também, se fosse porco, eu ia tomar. Oi? Se eu fosse porco, eu tomaria uns 20 banhos por dia. Vem, Beto, vem. O senhor, ela pega tijolo grande inteiro. Joga no focinho, joga o tijolo longe. Que legal. Achei maravilhoso isso. Vem aqui, Beto. Deita mais. Ô, seu Zé, se um bichinho desse escapar, oi? Ele fica aqui em roda da casa ou ele vai longe? Não. Às vezes ela solta o grito, ela vem. Ela vem? Então não precisa estar amarrada, não. Não. A hora que ela tá comendo, eu brinco muito com ela. Eu tomo a comida dela uns 20 minutos. Ah, pra ficar tentando ela. É. Aí, vira agora.
Vira do lado, vira. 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 Vira aí, vira. Quer saber de virar, não. Vira. Aí, ela sabe que virou. Gostou da de lá. Ela sabe que gostou da de lá. E ela gosta, é sem vergonha. Você sabe que o porco não tem veia, né? Como não tem veia? O porco tem veia só na orelha. Diz que o porco é igualzinho a gente por dentro? Não. Se a cobra morder aqui nela, aqui, ela morre. Mas em qual outro lugar? Na orelha. Ah, mas o resto é gordura. O resto é gordura, é morta. Ah. A gordura é morta. O porco não tem veia aqui não. Ah, então não espalha o Você veneno. Você pode engordar um capado, enfiar a faca nele aqui, ó, e puxar a faca lá de lá, ele só bate o pé. Ele não morre, não. É morto, o toicinho é morto. Uhum. Tem que ser dentro do toicinho, dentro da carne não pode. É, entendi. É, aí isso faz sentido, né? É, isso aí não tá no YouTube, não, né? Não sei. Uma vez alguém já falou isso, né? Mas o porco tem, mais pra dentro tem veia. Hã? Ele não tem nada? Não tem, não. Ô, louco, senhor. Não tem. Seu Zé, mas o senhor já abriu o porco? Como que o senhor tá falando isso? Tô falando porque eu tenho certeza absoluta. Mas o senhor já abriu o porco? Já. E o coração dele não tem veia? O coração dele só funciona com a orelha. Essa é muito... O que tá achando comigo aqui? Aqui, ó, galinha belisca aqui na cacunda dela. É. Pra comer o toicinho, tem que tampar com barro. Sei, fica um buraco. Fica um buraco, ela não sente, porque não tem veia. Aham. Ela gostou de mim, seu Zé. Ela tá querendo morder eu. E aqui, Beatriz, deve ser o suor, né? Isso corre. É o suor, é o suor. É o suor, é o suor. É isso, seu Zé, e as suas teorias. Ô, seu Zé, vai lá se arrumar que você vai pra cidade, né? Ela gosta de brincar. Ela gosta de brincar, né? É criança. Vai se arrumar que você vai pra cidade lá. Estava com 15 dias atrás, agora a gente tem 700 conto. Injeitou 700? Injeitou. Ô, seu Zé, e como que o senhor escolheu essa porca assim? Ela nasceu muito miudinha, que foi a última que nasceu. Uhum. E a mãe dela é uma excelente porca. Mas assim, para fazer ela servir de aração? Não. Não é que eu excluí ela. Ela era uma miudinha e os outros nasceram muito graúdo. E ela, eu vi que ela era animada. Ela deitava, os grandes deitavam, ela vinha, deitava no meio e ela esfregava assim e descia para baixo. Entendi. Na costela de uma costeladora, ela descia para baixo. Ali ela mamava por baixo. Então você viu que ela era esperta? Eu vi que ela era esperta. Eu falei, eu vou carregar essa lituína para baixo, que ela está com dificuldade de mamar, eu vou ajeitar essa lituína e botar na corda. Uhum. E botei na corda, com 20 dias ela estava trabalhando. Ela. Aí, 20 dias ela estava trabalhando. Exploração do trabalho de menores. Aí eu espero o cara falar assim, você está explorando a criação. Eu falei, não, ela está trabalhando para fazer plantação para ela comer e outra está comendo o que ela gosta e o que dá saúde para ela, que é a minhoca. Mas está certo, seu Zé, sabe por quê? Ficar dentro de um chiqueiro de cimento, esperando lavagem, esperando soro, é melhor deixar solto assim. É melhor. É. Aí ela criou saúde. Eu cheguei com ela de tardinha aqui, Peguei um quilo de feijão preto, botei que cozinhar, botei um pedaço de toicinho dentro e de madrugada estava fazendo bastante frio. Eu virei uma caneca de umas 250 gramas com a goela dela dentro. Aí ela reforçou e tá aí, ó. Olha só como ela faz, gente. Olha que legal. Ela vai fuçando mesmo e ara mesmo. Caramba. O senhor vai fazer aqui só para fazer as covas e jogar a semente dentro? É. Faz as covas, faz a semente. Mais nada. Vai, tira o feijão e depois ela faz outra ração para plantar outra coisa. Você já tinha feito isso antes, não? Não. Não, é que eu falei que eu tiro da minha cabeça isso aí. Tá. Eu tiro da minha cabeça. É por isso que eu não durmo. Deus não me deu a leitura, ele me deu o dom. Uhum. E se eu botar remédio que eu sei, sem cobrar nada no YouTube? Remédio. Muito remédio. É. Remédio de mato. Remédio de mato. Tudo é mato. Você tá tomando algum remédio, não? Oi? Não tomo. Não, mas assim, de mato? De mato eu tomo. É, o que, que o senhor tem tomado de chá? Ah, assim? Eu tomo garrafa de remédio.
a caninha do brejo. Sim. Folha de abacate, o rebenta pedra. Mato de mango. Mato de mango, o picão e uma erva que tem, que é muito difícil outro conhecer, eu sei onde é que tem, mas é longe daqui. Eu tenho até um restinho, chama capoeira branca. É a fruta da Juriti. Esse eu nunca ouvi falar. Nunca ouviu falar? Não. E eu tomo isso aí. Você toma? Mas onde você acha isso? Lá em Minas? Isso, não, isso aí vem lá do Rio, lá de Caraguá. Aham. Uhum. Tem um rapaz que traz também. O fruto da Juriti? É. Uma árvore que chama Juriti? Não. Uma planta? Não. Capoeira branca. Capoeira branca. O que, que você falou da Juriti? A Juriti é a fruta que a Juriti mais come. Ah, a fruta que a Juriti come. É igual mesmo uma jurubeba. Ah, sei. E é amargosa também? Não, é amarga? Não, ela não é amarga não, ela é simples, que nem água. Entendi, tá. O seu ponto fraco então é o rim, né? Porque seu, o ponto fraco seu é a barriga? Aí, ó. Tem nada no rim, não. Não, mas o rim é atrás. É atrás, mas atinge ele. Não, porque o senhor falou